Contagem regressiva para o Democrata entrar em campo na estreia do Campeonato Mineiro 2024. O elenco da Pantera ganhou 2 reforços para a temporada. Alessandro Garcia e Héctor Nascimento, que não são os dois reforços, claro, né? Eles foram lá conferir como é que anda a preparação do time valadarense e trouxeram a reportagem aqui, ó. Pode balançar. O som que vem da arquibancada do Mamudão atualmente é outro. A reforma está geral e não é só fora de campo. O Campeonato Mineiro 2024 começa para a Pantera no dia 24, em casa mesmo, contra o Itabirito. E a estreia vem com um tipo totalmente diferente das últimas campanhas. O técnico Jean Rodrigues aposta em um elenco jovem, com um perfil mais ofensivo, mas sem deixar de usar a boa e velha experiência. Eu acho que o equilíbrio, né, é a chave de tudo, né? Hoje a gente conta com alguns atletas jovens, mas jovens já com uma certa experiência, atletas já realmente, né, com rodagem e atletas também jovens, mas com potencial de jogar. A intenção nossa não é ter em grupo atleta simplesmente que compõe um elenco, né? É atleta que está aqui, que está dentro de um propósito, dentro de uma competição, com ambição de carreira, com ambição de jogar. O lateral Jair Júnior é um dos atletas que vestem a camisa do Democrata pela primeira vez. O jogador tem passagens por times do Mato Grosso e Goiás e está empolgado para colocar em campo o estilo determinado, que está acostumado a implantar pela direita. Sou um lateral muito ofensivo, né? Gosto sempre de estar pisando na área, chutando de longa distância. E uma característica que eu tenho diferente, talvez, de alguns laterais é que eu bato lateral direto na área, né? Como o Marcos Rocha, por exemplo. Com 32 anos, o zagueiro Rafael Caldeira é um dos vovôs da turma. O veterano, inclusive, encerra a carreira como jogador profissional neste ano e com a camisa do Democrata. A experiência de quem defende com orgulho o escudo do time, somada à juventude dessa garotada que está chegando, promete não decepcionar a torcida. É o meu último ano, né? Esse último ano... Para mim, eu já chorei bastante já, porque a gente não prepara, né, para parar, mas é necessário devido às cirurgias, né? Eu tenho 6 cirurgias, 3 em cada joelho, né? Então, já é necessário, as dores, né? Então, como eu falei, já chorei bastante, mas espero que a gente possa conseguir os outros feitos, os outros anos, né? Fazer esse ano também, a gente possa fechar com chave de ouro, né? Esse é um dos poucos treinos que a imprensa teve acesso desde o início da preparação da Pantera para o Mineiro de 2024. E essa preparação começou em dezembro de 2023. Nesse tempo, foram realizados 3 jogos treino contra equipes do Espírito Santo. 2 contra o time Nova Venécia e o último agora contra o time do Rio Branco. E todos esses jogos foram mantidos, ó, no mais alto sigilo. A imprensa não pôde registrar nada. Para a estreia do Democrata, já tem alguma coisa que já pode ser adiantado? O adversário, né? O adversário. Escalação é muito difícil, porque a gente ainda tem muitos dias até lá. A gente trabalha com informação igual, né? Então todos os atletas trabalham da mesma forma, têm a mesma informação, a mesma atenção da comissão. E o importante é todos estarem prontos, até porque eu uso muito e falo muito, né? Que é muitas vezes quem decide o jogo... A maioria das vezes é quem entra, não é nem quem inicia o jogo. Então é os atletas realmente estarem prontos, prontos para ajudar o Democrata, não pensando em si só, pensando realmente em nós. E é isso que a gente busca. Eu, quando atuava como comentarista esportivo, sempre cobria o Democrata, eu ficava bem irritado com esse negócio de treinamento secreto. Mas hoje, mais amadurecido... Eu me dei conta de que a gente não precisa ficar aborrecido, porque no primeiro jogo, com 5 minutos de jogo, a gente já sabe se o time é bom ou não. O jeito que o lateral domina a bola, serve ou não serve. O jeito que o centroavante finaliza, vai, esse é bom. Então, na estreia a gente vai ver.